E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou o Wilde, tá começando mais um vídeo aqui no canal Ela e Eu. O vídeo de hoje vai ser mais um daily vlog da nossa vida, nosso dia a dia, né? Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no botãozinho aí embaixo, ativa o sininho de notificações e já sabe, né? Deixa aquele like para ajudar nós, beleza? Tem que dar um jeitinho nessa louça aqui, ó. Daqui a pouco eu vou fazer uma mágica nela que ela vai ficar limpinha. Vamos ver aqui o cachorrinho sem vergonha. Thor, vem pra cá, vem. Vem, vem, vem. Vem cá, Thor. Thor. Ah, você foi pra sua caminha, né? Fala oi pro pessoal. Fala oi pro iPhone. Fala oi pro pessoal. Tá atrapalhado, rapaz? Ah, meu Deus do céu! Sem vergonha! Pô, ração pra você, né? Ih, tá sem ração. Gente, aqui deu uma chuvinha, ó. Que gostoso. O tempo tá nublado. Deu uma chuvinha pra abafar o calor, né? Deixa eu molhar aí, ó. Vou botar ração pra esse sem vergonha. Olha ele aqui, ó, bagunceiro, gente. Eu sou bagunceiro. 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 Vou botar uma aguinha pra você também. E tá. Né? Vamos lá. Aqui, gente, ele come dois potinhos desses por dia. Ele adora essa ração. Né, Thor? Né, Thor? Meninão. Aguinha, Prontinho. Ele tá comendo aqui, gente, ó. Então, pessoal, olha, hoje eu tô dando ajeitadinha na casa aqui. Hoje troquei o paninho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, coloquei o azulzinho. Ó. Tirei bastante coisinha que tava ali, que a gente às vezes vai chegando, vai colocando, vai. Aí hoje eu resolvi tirar tudo. Ficou assim. Quadrinho. Aí ficou assim a minha rack. Aí, a cortininha ali mesmo, fica ali mesmo. Tapetinho sempre aqui. Segura bastante poeira. E é isso, né, mozão? Mozão vai lavar a louça. Lavar a louça agora. Eu vou dar, terminar de ajeitar a casa aqui. Eu vou varrer aqui, passar um paninho. E tem umas coisas pra ajeitar ali no quarto também, que tá dentro de umas caixas. Aí eu vou ver o que que eu vou usar. E o que eu vou tirar, né? Olha o tanto de loucinha. Não, até que não tem muito, ó. Eu ajeitei aqui pra ele já. Eu não vou lavar a louça, eu vou fazer uma mágica. Vai ver só. Então tá bom, vou ver essa mágica sua. Vai ver, vou ensinar pra vocês fazer uma mágica. Pessoal, olha, eu vou ter que dar uma ajeitada aqui também, ó. Esse quartinho que minha sogra vem pra cá e fica aqui, ó. Dorme aqui. Aí eu vou ter que dar uma ajeitada. Olha a bagunça que tá aqui. Vou dar uma ajeitadinha aqui. Pôr esses lençol pra lavar, as fronhas que tá aqui dentro. E sempre a gente tá levando pro parque. E é isso, olha, a bagunça que tá ali. Pôr aquelas roupinhas ali pra bater também. Vou dar uma organizada aqui, gente. Dar uma limpada boa aqui. Aqui, ó, vou ter que tirar algumas coisinhas aqui, ó, que eu não uso. Que eu não vou deixar essas caixas muito cheias, não. Eu vou ver o que que eu faço. Você viu, gente, como ficou bonitinho aqui, que minha esposa arrumou o rack. A gente vai chegando na rua e vai pondo os trem em cima, né? Vai montando coisa. Uma coisa que minha esposa tá me cobrando é de pôr um chaveiro aqui nessa parede, sabe? Pendurar aqui. Pra pendurar essa chavaiada aqui, ó. Chave de carro, chave de casa. Aí eu vou ver se eu penduro aqui nesse espaço. Perto da tomada aqui, ó. Vou ver se penduro. Uma coisa que eu gosto de ficar escutando, gente, na televisão, ó, é um hino floreado da nossa igreja, né? Eu sou músico, eu toco sax, né? Aí eu gosto de ficar escutando, eu fico o dia inteiro escutando esse trem aqui, ó. Meu cunhado também que gosta do Rodrigo. Alô, Rodrigo, lá do Mato Grosso. Rodriguinho, Rodriguinho, esse ano vai aí, enfim, se Deus quiser.
Olha que bonitinho esses enfeitinhos aqui, ó. Fé. Nossa foto ali. Amor. Nossa foto ali. Legal, né, gente? Aquela gaveta ali, não vou nem abrir. Misericórdia. Tem de trem ali, Senhor da Glória. Agora partiu cozinha, né? Lavar esses trem aqui. Lavar não. Fazer uma mágica. Eu vou fazer a mágica agora, ó. Pronto. Fiz a mágica aí, ó. Limpinho. Limpinho. A monte de louça. Misericórdia. Tudo limpinho, gente. Mágica aí, gente. Mozão. Então, pessoal, vou começar a arrumar aqui, dar uma ajeitada nessa coisa. Um raio-x do pé do mozão. Esse tapete que eu vou ter que dar uma ajeitada neles. Procurar um lugar pra eles. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ó, gente, esses edredom mesmo aqui, ó, já estão velhos, ó. Eu vou... Como o mozão vai mexer com mudança, essas coisas... Mudança não, frete, né? Vou ter que comprar uns novos. Principalmente esse aqui, ó. Já não serve. Vou deixar pra ele. Esse aqui ainda serve, que é de solteiro. E esse também é de solteiro. Aí eu vou lavar eles e vou guardar no lá. Vou pôr no guarda-roupa. Vou dar um jeito lá. E vou pôr no guarda-roupa. Esse aqui é novo. É pra cama, acho que é queen. Eu não tenho essa cama enorme. Mas ele é lindo. Olha como que já tá aqui. Tirar esses trem tudo da caixa. O que eu faço, né? Só vai ficar os que eu vou usar. Aqui ainda tem uma caixa com algumas coisas. E que tá cheio. Aí eu vou ver o que eu faço, gente. Porque eu não vou ficar com tudo isso, não. Vou ver o que eu faço aqui. Esses daqui eu tirei pra lavar também, ó. You ask me how we got here. Cause you don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, let's feel fun now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? Pessoal, aqui ficou assim, ó. Parece que não, mas eu tenho organizada boa. Ó. Coloquei algumas coisas que estavam lá de fora, porque tinha bastante... Tinha tapete aqui em cima, tinha aqueles edredons. Então, ficou assim, ó. Aqui, ficou desse jeito. Foi o que eu falei que ia retirar algumas coisas. Então, olha. Aí, ficou assim. Isso aqui não é mais pro meu uso, tá bom? Que eu retirei todos, não é mais pro meu uso. Aí, ó, coloquei os travesseiros ali. Vai ficar assim por enquanto. Ali, ó, que essa sacola que eu falei, que tem uns trenzinhos ali dentro. Que é fronha e alguns lençol que eu levo pro parque, né? Aí eu vou deixar, porque eu não vou lavar roupa hoje. Provavelmente só amanhã, então amanhã eu lavo. Eu já deixo tudo aqui no cantinho. E é isso. Tem muita coisa pra fazer, não. Aqui o meu quarto, deu uma forradinha aqui na cama só, tirei
tanto trenheiro que tava ali, que o mozão vai chegando, vai ponhando ali as roupas, meu Deus do céu. E só, ficou tudo arrumadinho aqui. E é isso. Meu quartinho é bem simples mesmo. E acabou. Deu uma varridinha na casa. Varri aqui, ficou bom. E é isso, pessoal. Bom, agora eu vou comer aqui. Fizemos uma comidinha rápida. Tem um feijãozinho com calabresa e linguiça. Um ovinho frito. Rapidinho. E já vai comer pra sair. Gente, eu gosto de comer na panela. Vocês gostam de comer na panela? Eu adoro comer na panela. O mozão tá aqui também, ó. Fiz o meu mexido. O mozão tá de onça hoje, ó. Uau! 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 Ô, trem. Então nós vamos comer aqui pra gente dar uma saidinha. Ó, o tempo continua nublado ainda, gente, ó. Eu adoro. Tá fresquinho hoje, não tá solzão e não tá muito frio. Fresquinho. Choveu, né, como eu mostrei pra vocês. Deixa eu já dar uma secada já ao chão. É isso aí, gente. Comer rapidão aqui pra gente poder dar uma saidinha, beleza? O mozão tá se hidratando ali, tomando uma água. Então é isso aí, gente. A gente vai encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso dia a dia, né? Aqui dentro da nossa casa, arrumando as coisas. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esquece de se inscrever aí no canal. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E já deixa o like, beleza? Então é isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Um forte abraço. Fica com Deus. We'll be right back.